Fala, Galo Doido! Todo mundo sabe que o Atlético é o único time mineiro na Série A. E o time de primeira merece um sócio torcedor de primeira. Por isso, o Atlético tá lançando um novo Galo na Veia Série A. Agora, com muito mais vantagens pra você. Galo na Veia Preto, R$30. Galo na Veia Prata, R$20. Galo na Veia Branco, R$10. Acesse o site e escolha o seu. Novo Galo na Veia Série A. Seja você também um sócio torcedor de primeira. Mais um Almoço Alvinegro pra você, isso mesmo. Almoço Alvinegro é aquele programa, cara, que você põe o fone de ouvido, vai almoçando tranquilo e eu vou te dando as principais notícias do dia. Varia o número de notícias, né? Pode ser 4, 3, 2, mas isso é só notícia boa e aprofundada pra você. E deixa eu te fazer um pedido, se inscreva aqui no canal Alvinegro, isso mesmo. Se inscreva aqui no canal Alvinegro. Canal Alvinegro é o canal de conteúdo do Galo, cara. A gente fala do Galo de manhã, de tarde e de noite. Então se inscreve aqui que você vai me dar aquela moral. Vou pedir também de cara o like, isso mesmo. Deixe o seu like para que o vídeo seja recomendado para outras pessoas que gostam de estar bem informadas sobre tudo do nosso galão querido. E hoje, gente, as principais notícias são essas daqui, ó. Vamos lá. Cliquei errado aqui. Vamos lá. Qual é o futuro da sede de Lourdes? Galo, no padrão europeu, valor fixado por Silvio Romero, dois times fora do Galo. O que, que o Repsol quer dizer com isso? Galera, deixa eu te falar uma coisa. Tô um pouco gripado, tá um pouco alérgico, então... Não repara aí no volume, na forma que a informação... Mas a informação é de conteúdo de alto nível. Vamos lá. Primeira coisa que eu quero falar com vocês é que o Atlético liberou mais de 24 jogadores. É isso mesmo que você escutou. Nessa temporada de 2020, nós liberamos 24 jogadores. E eu vou falar para você o destino de cada um deles. Vamos lá, tá separado aqui na minha tela. Leonardo Silva, zagueiro, aposentado. Elias, volante, dispensado. Não renovou o contrato. Giovani... O Atlético também veio por empréstimo, não renovou o contrato, atacante. Wilson, veio do Curitiba emprestado, o Atlético não quis ficar com ele. Alejandro, vendido ao Red Bull Bragantino. Luan, vendido ao Nagasaki, sei lá como é que fala o nome do time dele, pro Japão. O Xará, foi vendido pro Portland. Vinícius, liberado, foi pro Ceará. Wilson, foi liberado, foi pro Coimbra. Hulk acaba de ser liberado, mas o Atlético manteve o percentual do passe dele e ele está lá no Porto B. David Terans, emprestado para o Peñarol. Fernando, goleiro, foi para o Cuiabá. Cleiton, vendido ao Red Bull Bragantino. Michael Bolt, dispensado. Iago Maidana, emprestado ao Sport. Bruninho, emprestado ao Sport. Patrick, liberado, foi para o Sport. Lucas Hernandes, está encostado, mas vai ser emprestado. Ramon Martins, está no time de transição, vai ser emprestado. Edinho, time da Coreia do Sul. Franco de Santo, dispensado. Ricardo Oliveira, dispensado. Galera, olha que loucura. Nós estamos falando aqui de 24 jogadores. 24 vezes. Vamos colocar aqui, mais ou menos o salário de cada um. Leonardo Silva ganhava 180, o Elias ganhava 400, o Giovani ganhava em torno de 200. O Wilson ganhava 180, o Alejandro ganhava uns 80, o Luan ganhava uns 300, isso por baixo, tá, gente, que eu tô fazendo. O Xará ganhava uns 250, o Vinícius ganhava uns 200, o Wilson ganhava uns 80, o Hulk ganhava uns 80, o David Terans ganhava uns 100, deixa eu pôr aqui 100, o Fernando deve ganhar uns 20 e pouco, deve ganhar pouco, né, jovem demais, o Cleiton ganhava uns 30 mil, ganhava pouco. Vamos continuar aqui. Michael Bolt ganhava 450, dependendo do euro. O Iago Maidana, 150. O Bruninho ganhava uns 80. O Patrick ganhava uns 150. Lucas Hernandes, 150. Ramon Martins, uns 150. O Zé Edson, 100 mil. O Edinho, 100 mil. O Frank de Santos, a gente sabe, uns 250. E o Ricardo Oliveira, 400. Nós estamos falando de 4 milhões e 80 mil vezes 13, quanto do 13º, economia. Olha aqui, senhores. Olha isso, 53 milhões, caralho, do, isso eu não estou contando INSS, eu não estou pondo os impostos, não estou pondo nada disso, 53k e 25 jogadores que nenhum atleticano vai falar que faz falta, é assustador o quanto você não se organiza profissionalmente por onde que o dinheiro vai embora. É assim é que o Atlético não tem dinheiro. É por isso que o Atlético vive endividado. É por causa disso aqui. Ó.
impressionante, né? Vamos para a segunda notícia do dia aí, que eu quero falar com vocês. Vamos falar galo padrão europeu. Galera, é o seguinte, o Alan tava falando, o Alan já jogou no, né, jogou no Fluminense, jogou fora da Inglaterra. O Alan virou e falou o seguinte, que o treino do Sampaoli é o mesmo treino do técnico europeu que ele teve, se não me engano, do Liverpool, né? É o mesmo padrão, é o mesmo estilo, é ataque, é posse de bola. Gente, é o que a gente vem falando do Sampaoli, não é a primeira vez, né? A gente já falou isso várias vezes. O Sampaoli, ele é diferenciado mesmo. Ele não foi técnico da seleção chilena, argentina, foi técnico lá fora à toa, não. Ele é de um outro patamar, realmente. Todos os jogadores estão impressionados com esse treino. Óbvio que ninguém vai falar mal, óbvio. Mas o interessante é que cada jogador, você vê que a linha de raciocínio é interessante, eles explicam, falam de quadrado. O próprio Bruno Garcês fala muito do Sampaoli. Então, assim, impressionante como o trabalho do Sampaoli é diferenciado para os jogadores. E não foi à toa, né, que o Lázaro chegou e falou que o Tardelli disse o seguinte, que se, lá no canal do Breno Galante, que se o Tardelli tivesse tido o Sampaoli como técnico jovem, o patamar de futebol dele era outro. É verdade, é o estilo, é o entendimento das linhas, da bola, é outro nível realmente. Galo padrão europeu, graças a Deus. Continuando, valor fixado aí. Gente, seguinte, vamos lá. Um jornalista chamado Carlos Baidanda, tô até clicando aqui para te falar, né? Ele é corintino, periodista de Orujo, que ele fala aqui. Ele diz o seguinte, palavras dele, tá? Vou colocar aqui para vocês, que eu acho interessante vocês terem uma ideia do que eu tô falando, né? Vou traduzir, né, gente, que é melhor. Exclusivo, Independente avaliou 70% de Silvio Romero em 3 milhões de dólares. Ele já informou formalmente o Atlético do Brasil e autorizou os intermediários a avançar nas negociações. Senhoras e senhores, o dólar hoje, ele tá numa avaliação do seguinte, vamos lá, dólar. 5,31. Então, 3 milhões, 70%, vezes 5,31. Nós estamos de 15 milhões 930 mil. Jogador de 31 anos. Eu não acho que vale a pena. A gente não sabe se essa informação é batata, se ela é certinha, se ela é certeira. Eu, André Repsold, não pagaria isso de jeito nenhum. Mas de jeito nenhum. Pode vir aqui e calar minha boca e arrebentar? Tomara. Aqui. Tô aqui pra ter a razão, não. Tô aqui dando a minha opinião. Igual você pode dar aqui embaixo nos comentários. Mas eu acho o valor totalmente exagerado para um cara de 38. 70% do passe, né? Não é nem 100. Não é nem 100. Então, assim, eu, André, desconfio disso. Eu, tomara que esteja errado, tomara que o Atlético não embarque nessa. Eu, inclusive, acho que o Atlético está esperando a poeira baixar, o mercado europeu entrar, para poder pegar os melhores lá, os melhores centroavantes da Argentina. Essa é a minha opinião. Então, eu acho que é por aí. Eu não acho que seja nesse nível as contratações, tá certo? Eu acho que é um ótimo jogador, tá? Tô tirando isso, não. Só acho caro o valor para ser pago num rapaz de 31 anos. Minha opinião. Pode ser que você pense diferente. Por fim, galera, vamos falar da sede de Lourdes. Olha aí para você ver. Futuro da sede de Lourdes. O que eu quero dizer com isso aí, galera? Vamos lá. Vamos explicar isso aí pro torcedor. Lázaro chegou, deu uma entrevista, mas não foi só ele. Sérgio Sete Câmeras já tinha falado. Um monte de gente já tá falando que a sede de Lourdes, o tempo inteiro eles estão batendo nessa tecla. Pode reparar. O presidente falou lá atrás, o Lázaro falou hoje. Toda oportunidade que eles têm, eles falam de fazer algum negócio no Lourdes. Gente, é o metro quadrado mais caro de Belo Horizonte. É o metro quadrado mais caro. Então, assim, é de um valor que o Atlético pode fazer ali, exorbitante. Pra lembrar quem não conhece muito ali, ali na Sede Lourdes, onde que é a loja do Galo, gente, uma quadra de futsal oficial. Oficial a quadra. Lá tinha uma churrascaria ao lado ali, o Atlético é gigantesco aquilo ali, é gigantesco. Então ali pode fazer, igual o próprio Lázaro falou, um complemento pro shopping, passando por cima assim, uma tipo um túnel e vidro e tal. Pode-se fazer ali um hotel. Isso mesmo que você escutou, um hotel, pode fazer um centro comercial. Gente, muda a sede Lourdes lá pro CT, compra um prédio mais barato em algum lugar, né? Pode fazer um centro comercial, enfim. São várias as possibilidades, eu acho que o Atlético tem que aproveitar os terrenos bem colocados que ele tem em Belo Horizonte e fazer receita. E lembrando aos senhores que hoje eu estreio, né?
às 20 horas, lá na Rádio da Massa, Papo de Primeira. 20 horas, eu, André Repsol, do canal Vinegro, estarei lá com o Wilder, Julião e Beto Guerra. Nós quatro vamos discutir futebol no mais alto nível. Papo de Primeira, às 20 horas, na 90.3, a Rádio da Massa. Obrigado, valeu, tchau e ó!